Vamos fazer isso de novo post no Instagram. Fala pessoal, T-Rei Tutoriais trazendo mais um tutorial para você. Tutorial bacana, eu vou mostrar para vocês como vocês podem fazer isso de novo post. É muito fácil. Primeiramente, você precisa escolher o post que você quer. Seja seu, seja de outra pessoa. Entendeu? Vamos pegar este novo aqui. Eu vou colocar uma flechinha na flechinha. Eu vou aí adicionar publicação a seu story, tá vendo? Muito bem. Adicionar publicação a story. Eu vou reduzir o vídeo para que ele fique no tamanho ideal. Não precisa ser muito pequeno, mas para mim, eu vou aqui nesse íconezinho aqui, ó, essa carinha aqui em cima, eu vou digitar post, ou novo post, ou new post, ou new, o que você quiser. O que você quiser. Ó, new post. Entendeu? Vamos de novo. Vamos pegar o outro mais legalzinho aqui. Quer ver? Clica aqui. Aê, ó. Clica aqui, aqui. Aí você clica em enviar para. Você vai enviar para o seu story. Pronto. Daí vamos supor que você vai lá no seu story. Vamos ver se já publicou. Tá publicando. Vamos ver aqui. Pronto, publicou. Você vai lá no seu post, eu vou passar os que já estão aqui. Você vai clicar aqui e vai em veja a publicação. Pronto, deu certo. Isso aí, galera. Gostou? Já se inscreve no canal. Obrigado. Até a próxima. E tchau. E deixa o like.